E aí, suave, eu tô um tempo sem mandar vídeo porque eu parei de filmar e tal. E eu tava com preguiça de editar vídeo até agora, na verdade. Mas hoje, como não tô fazendo nada, resolvi editar e tal. Tem muitas partes desse vídeo faltando porque ficou na outra câmera que tá lá no Brasil. Mas eu tava lá nos Lençóis Maranhenses, é incrível. Se tiverem a oportunidade de ir, mano, vale muito a pena. Mas eu tô fazendo esses vídeos do meu. É, de eu narrando, porque eu não tenho nada entre. Porque tá na outra câmera, então vocês vão ter que se acostumar com isso. Vocês vão ter que se acostumar com a música, porque não dá pra escutar nada, literalmente só dá pra escutar é isso. Aí eu tenho uns vídeos do avião e do carro, só da gente viajando mesmo pra lá. Bom, depois disso foi só o primeiro dia mesmo que a gente fez um passeio lá e é isso. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading. Bom, aí teve o segundo dia que a gente fez o outro passeio pra outras lagoas e não tem tanta coisa quanto no primeiro dia nessa câmera, pelo menos tinha na outra, mas eu não tenho os vídeos da outra câmera, infelizmente.